torto, a cadela é torto. Nem molhei os pés aqui. Meu, olha aqui, torto. Eu enxerguei até as calças. Molhou os pés, o Thiago não molhou. O Thiago não molhou, mano. Insano, hein? Que lugar lindo, mano. Top, hein, João? Caralho, hein? Top aqui, hein? Que lugar lindo, mano. Meu Deus, aqui é tchau e beleza, Thiago. Caí aqui é tchau. Aqui é tchau. Caralho. Que lugar bonito, hein, Thiago? Top, né? Caraca, mano. Olha o tamanho da grama. Ô, eu acho. Eu acho que eu fui o que mais molhei os pés, molhei metade da canela, mano. Meu Deus, eu molhei tudo. Deixa arder, né? Tá nem aí. Tá, vamos continuar, rapaziada. Vamos dar aí pra não tomar ali. Isso! Galera, não vou filmar todo o trajeto. Esqueça tudo, gente. Like, inscreve, cara. Os guri tá ruim, é poucas palavras. Tá soltando isso aí que eu tô. Porque vai queimando o fiote. Eu pensei pra mulher que a minha tá sem filtro aqui, ó. E eu pensei que ia dar B.O. Eu não quis desligar ela ali, não. Vocês viram que eu quase deixei ela morrer. Mas eu acelerei tudo, tá ligado? Pra não deixar morrer. O barradão do Thiago tá insano, hein? Mas é o Curi.
matei. Ô, me matei, mano. Tem que cuidar do bagulho. Vou cuidar, me perdi aqui. Eu fui pra não bater em ti, mano. Mas fudeu, sai. Calma, Jonathan, pô. Não é calma, calma, mano. Vou dar um bagulho pro cara, o cara já cai na primeira curva, mano. Meu pezinho do freio ali, filho da puta, mano. Puta que pariu, velho. Fudeu, Franela. Não é brincadeira, cara. Não, eu sei, eu fui e não venci a curva, mano. O quê, mano? Não venci a curva. Não viaja, Franela. Que merda. Mãe, acho que é tudo brincadeira, mano. Cortou meu guidão aí, ó. Não, e quebrou o freio da frente. Mano. Não, não. Tá ligado? Você tá achando que é tudo brincadeira? É tudo brincadeira? Chegamos agora no rolê, velho. Não, não, doutor, tá certo. Ela não é, mano. É pra ficar puto mesmo? Eu avisei. É, não, não, tá certo. Camaradagem. Não, não. Agora vem se cadelhando, mano. Tá certo. Tá certo, eu... Vai arrumar esse bagulho aí. Ah, vai se fuder, mano. Prestei minha mini moto, cara, o cara não consegue fazer uma curva, mano. Vamos meter mais. Ô, Flanela. Não, mano, eu ia bater nele, mano. Daí eu freiei da frente. Me perdi daí. Ô, o pezinho tava acionado, mano. Eu falei pra ti que tinha caído, que o pezinho tava acionado, velho. Aqui, cadelagem. Pô, já caiu, arrebentou tudo a moto. Caiu já? Me perdi na curva, mano. Perdi na curva. Ô, eu ia bater em ti, mano. Não, não, foi eu. Me perdi. Tô sem freio, sem nada. Caralho, me matei ali, me matei, me matei. Essa porra acelerou sozinho, vai se fuder.
sozinha. Me matei, me matei.